Vou começar prestando minha grande homenagem a um grande artista nordestino chamado Dominguinhos. E eu fiz esse chorinho dedicado a ele. Chorinho sorrindo, seu Domingos. Obrigado pelas palmas. Estou sentindo. Todo mundo de casa, essa música foi dedicada a Dominguinhos. Chorinho sorrindo, seu Domingos.
Essa daqui é uma música que eu vou tocar agora, chama-se Baião de Todos, que é o título de um show que durante o período da pandemia foi pensado, foi projetado, e junto com Jubileu, Darlan, Ozzy Cavalcante e Felipe Guedes, sanfoneiro, fizemos esse show através, né, do jeito que está acontecendo aqui, nas redes sociais, pelas redes sociais. E foi lindo, e a gente vai tocar essa música, que é o título desse show que eu fiz dedicado à Fortaleza, e chama-se Baião de Todos.
Baião de Todos. Valeu, Silvio, que som lindo, hein? É o seguinte, esse show ele é dedicado às coisas nordestinas, toco compositores nordestinos, toco algumas composições novas, minha também, no caso essa, que é Baião de Todos, mas também eu separei uma música que eu queria dedicar a Marcos Sá. Essa música vai para você, Marcos. Eu bolei um arranjo para ela, dedicada a você, viu? Não fique tão feliz demais, não, tá? Porque eu gosto da música também.
Essa música chama-se Justamente. Quem quiser depois assistir o clipe que eu fiz lindamente dessa música, vai lá no meu canal do YouTube e coloca assim, Sérgio Groove. A música chama-se Justamente. Essa aqui, ó. Na minha frente uma multidão, no meu abdômen um instrumento, e no meu coração, Sofia.
Lindo, Coração de Sofia. Essa música que eu gravei no meu primeiro CD. Uma música que eu fiz, dediquei a filha de Gilbertão e de Inês, que hoje está uma moçona. Essa música foi muito bonita como ela foi, como ela veio para mim. Eu tive uma conversa assim com a barriga de Inês. Ela estava com um buchão e eu disse: vou fazer uma música para você. O nome da música vai ser Coração de Sofia. Aí encostei na barriga dela e escutei as batidinhas. E logo em seguida foi rolando a inspiração para essa música e lembrando do espaço onde eles moram também, que é em Santa Rita, um lugar lindo também, então tem tudo a ver com eles. Eu vou finalizando aqui, queria apresentar para vocês, aqui na percussão, Silvio Franco. Muito obrigado, Silvio Franco. Nós estamos escutando os aplausos para ele. Os times de futebol estão jogando e os caras de DJ estão jogando umas palmas, vocês estão sabendo, né? Que é para dar energia, o gás. Aqui tem vocês três, dá para vocês fazer a presença. Silvio Franco, obrigado, estou sentindo aí em casa. E mais uma vez fica aqui o meu abraço a todos, obrigado a todos os parceiros que faz esse evento tão maravilhoso acontecer. Marco Sá e toda a produção que estão aqui, está trabalhando com um espaço lindo, incrível, onde a gente pode tocar o nosso repertório, onde a gente pode mostrar as coisas bacanas que a gente compõe e pode expressar isso aqui para vocês. Então, obrigado. Cada um de vocês na casa de vocês, se cuidem, cuidem dos seus familiares, se protejam. Enquanto isso, a gente vai levando o show até a casa de vocês da forma que é adequada nesse momento, para a gente ter menos aglomeração possível. Então, fica um beijo no coração. Vou finalizar tocando uma música de um compositor nordestino chamada Comadre Sebastiana. E fica o meu abraço, a gente se encontra por aí, tá bom? Pelas redes sociais vocês vão poder curtir tudo desse show, todas as atrações. Na verdade, é a música de Luiz Gonzaga, Vem Morena.
Obrigado. Tchau, um beijo. A gente se vê. Bom domingo para vocês.